barulho de suspensão, tá? Acabou de chegar, nós estamos se preparando, tirando um pouco da umidade e tudo mais. Vamos fazer... Continuando com a X5 aqui. Olha, nós passamos na Rudicar e identificamos o que? Olha aqui, ó, desmontamos e vimos o braço principal, aquele que segura o amortecedor, né? Ó, aquele que segura o amortecedor, é o braço reto, que seria a bandeja, tá? Foi retirado. E com ele na bancada que eu vou mostrar agora, vocês vão ver que maravilhoso, tá? O barulho é bem específico. Lógico que pode ter mais coisas, sim. Mas vamos por eliminação, não adivinhação. A máquina auxilia, mas não faz milagre. Vou levar vocês lá para ver o braço agora, ok? Minutinho só. Você lembra do braço que eu falei, o braço reto aqui, ó, né? Fazia uma vibração aqui. A gente olhou, olha o tamanho desse pivô, ó. Na máquina, você conseguia só vibração, mas olha aqui, ó. Espero que vocês estejam escutando, ó. Fora ela tá mole demais. Eu já peguei algumas muito mole assim, ó. Quando tá mole, faz barulho de suspensão, tá? Muito mole assim, faz barulho de suspensão. Bieleta, todos os pivôs que tiverem mole assim, recomendo trocar. Porque, ó que barulhão. Então nós vamos remontar lá e depois vamos andar com o carro e fazer novamente o vídeo. Nós vamos dar o término dessa X5, ok? Um abraço. E nós estamos aqui com a X5. Nós estamos aqui trabalhando nela já há alguns dias, né? E o que é esse vídeo aqui? A máquina nos auxilia, mas ela não faz milagre. Nós colocamos na máquina, ela apresentou a falha nos braços, né? Que são os braços da bandeja principal. E o barulho foi o quê? Foi diminuindo. Aí parecia a ferramenta colocada debaixo do carro. Como esse carro é blindado, olha só, nós desguarnecemos tudo, ó. Tá? Desguarnecemos a frente do carro, tiramos o capô e foi trabalhando, porque parecia a ferramenta. E por que tudo isso aconteceu também? Bom, a gente vai por eliminação, né? Bom, uma das coisas que nós mecânicos estamos sofrendo é peças de má qualidade. Essa aqui, ó, não preciso nem dizer que estava com defeito, né? Olha aí, tá? E ela tinha folga, a máquina acusou aqui defeito. Porém, olha só, essas peças aqui, ó, agora eu tirei aqui também, representavam ter sido trocadas, ó, ou recondicionada. Mas olha, mesma coisa. Só que quando ela está montada, ó, você não consegue ver. Montada não dá para fazer. E você fica admirando a peça e acha que ela está boa. Aí, depois de muito serviço, vai diminuindo, o barulho vai diminuindo. Os batentes também estavam fazendo barulhos aqui, trocamos também. Todas as peças estão com dificuldade, mas a que mais deu dificuldade é a peça com aparência de nova ou recondicionada. Nesses carros não dá certo. Olha essa daqui, ó. Olha a força que eu tenho que fazer para o pivô mexer, ó. Tá? Olha a qualidade. Aí compramos a peça nova, né? De uma certa maneira, a gente vai agora colocar no carro. Mas olha só, ó. Parece que eu vou vender biju, viu? Vou vender biju. Olha o biju! Ó. Então, quando o pivô tá com muito mole, faz barulho também. Então, nós estamos na saga da BMW X5. Aqui, ó. Nós agora vamos terminar ela. E quando ela estiver toda montada, experimentando o carro e tudo mais, nós vamos fazer o término, tá? O término dela. Nós chegamos a olhar até como é um carro blindado, nós chegamos a olhar até a própria cinta do pneu, a cinta interna, que não era. Barulhos pequenos. Aí o que acontece? O cliente precisa confiar na oficina, a oficina precisa se dedicar, trabalhar demais. Os meus parceiros de profissão sabem disso. E o cliente tem que ter calma. A gente vai descobrir o defeito. Todo mundo quer a posição mágica, né? Ah, é isso? Não funciona assim, infelizmente. Nós, mecânicos, somos parecidos médicos. Começamos o tratamento das coisas básicas, visíveis, e vamos se aprofundando de acordo com a dificuldade. Um abraço para vocês, nós vamos mostrar aqui o término dela e andando com ela perfeitozinho, tá bom? Um abração. Olha aqui, ó. Olha que bonito, ó.
tudo montadinho. Ai, lógico que isso era o mínimo que tinha que acontecer. Com certeza, eu tô meio rouco hoje, né? Mas tudo bem. É de tanto chorar aqui em cima desse capô. Mas olha aí, isso aqui realmente não estou fazendo nada fora do normal. É isso, a minha equipe tirou, montamos as partes de baixo que estava faltando, tudo com as fitinhas, tudo certinho, ó lá, tudo arrumadinho. E agora, nós vamos dar uma volta para ver se o barulho sumiu. Vamos com a gente? Nós vamos dar a primeira volta aqui, quer dizer, já dei uma volta, né? Mas aqui nós vamos certificar que o carro ficou perfeito, sem barulho. Esse carro tinha um barulho impressionante. O dono do carro, espero que fique muito feliz. Já conversei com ele e eu estou muito feliz, né? Como todo profissional, ele fica feliz para a realização do produto. Esse carro tinha um problema muito grave. Quando você andava com ele aqui, ó, ele já fazia barulho, tipo batida forte. Plá, plá, plá. O carro, ó, eu vou entrar aqui numa coluna aqui, ó. Quando fazia isso aqui, ó, era um plá, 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 plá. Parecia que ia cair a carroceria do carro, né? Quando passava aqui, ó, nessas lombadinhas, ó, fazia um barulhão enorme, tá? Pode ver que o carro tá silencioso. O trabalho foi, primeiro, um pré-diagnóstico com a máquina que nos auxiliou, mostrando que os braços retos estavam com o pivô totalmente folgado. Trocamos ele. O barulho diminuiu, ficou um rangido, que aí, barulho, ele vai por eliminação. Então a máquina nos auxilia, mas o profissional precisa trabalhar, sou repetitivo. E o dono do carro precisa acreditar no mecânico. Aí nós sentimos que tinha uma vibração, um rangido bem mais baixo. E aí trocamos os batentes dos amortecedores e ficou legal. Só que aí sobrou o terceiro barulhinho, que quando você andava bem devagarzinho aqui, ó, nessas lombadinhas, ele fazia clac, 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 um barulho muito menor do que o carro veio. Aí não tinha como eu devolver esse carro, não tinha. Aí começou o quê? Como era um barulho muito pequeno, a máquina não conseguia captar ela, nós não conseguimos diagnosticar com a máquina. Aí começou o nosso trabalho de diagnóstico, desmontagem. Parecia até ser uma ferramenta caída no carro, parecia ser alguma coisa da blindagem que tivesse caído, por isso que a gente desmontou tudo e foi por eliminação. Bom, resumo, os braços tortos, que são os braços da bandeja, ó, tô andando em rua bem com problema, os braços tortos estavam com os pivôs muito mole, não tinha folga, olha, não tinha folga. Porém, quando você tiramos ele para admirar, balançamos, ele batia. Que nem vendedor de docinho, fica tá. Trocamos ele, atingimos nossa expectativa, o carro está pronto. Esse vídeo eu provavelmente vou mandar para o dono do carro, ele vai vir buscar o carro e ele já pôs o testemunho dele também. E o carro ficou perfeito. Ó, a minha equipe, eu tenho que agradecer a minha equipe. Lógico, eles se dedicaram. Nós mergulhamos dentro desse carro, desse problema. Mergulhamos lá dentro, explicamos para o cliente que estava difícil. O cliente foi também muito bacana. Então aqui é um case de sucesso que eu fico muito feliz em passar para vocês. Tá? Um case de sucesso do quê? Participação da minha equipe, o dono do carro, ferramentas para fazer diagnóstico e dedicação. No final, chegamos nesse final, maravilhoso, o carro não faz barulho nenhum. Tá ok? Um abraço!